Olá, eu sou o pastor Sebastião Lima e o nome desse vídeo é Como Ser Vitorioso nos Montes e nos Vales. De acordo com a palavra de Deus, os vales têm um significado espiritual na sua vida. Os montes também têm um significado espiritual nas nossas vidas. E a palavra de Deus diz que o nosso Deus é um Deus de montes e também é um Deus de vales. Não se esqueça de se inscrever aqui em nosso canal, deixa o seu like logo aqui abaixo, para que esse vídeo torne-se relevante e que outras pessoas venham receber a palavra de Deus. Então, os montes, os lugares altos na nossa vida, representam o dia que você está tendo vitória, aquele dia que você está experimentando realizações, aquele dia que tudo está indo bem, aquele dia que tudo está alavancando na sua vida. Vale, na palavra de Deus, significa aquele dia que você não está se realizando, aquele dia mau. Sabe aquele dia que Jesus disse: nesse mundo tereis aflições, mas tende bom ânimo, porque eu venci o mundo. Esse é o dia de vale, aquele dia mau que nos pega, eventualmente, como servos de Deus. Aqui em 1 Reis, capítulo 20, versículo 28, está escrito assim: e chegou o homem de Deus e falou ao rei de Israel e disse: assim diz o Senhor, porquanto os sírios disseram: o Senhor é Deus dos montes e não Deus dos vales, toda esta grande multidão entregarei nas tuas mãos, para que saibais que eu sou o Senhor. Essa passagem diz que o mesmo Deus que nos dá vitória nos montes é o mesmo Deus que nos dará vitória nos vales. Como eu disse, os montes representam aqueles dias que tudo está dando certo, que tudo está correndo bem para você. Mas os vales são aqueles dias difíceis que você está atravessando. O que está acontecendo aqui nesse texto da palavra de Deus é que Israel teve uma grande batalha contra os assírios na Palestina. E após essa grande batalha, essa grande guerra, Israel prevaleceu. Israel venceu esta guerra contra a Síria. E os assírios disseram que Israel, o povo de Deus, só tiveram vitória, só os derrotaram porque estavam na montanha. Que o Deus dele é um Deus de monte, é um Deus da montanha e não um Deus de vale. Se essa guerra e esta batalha estivesse sendo travada no vale, certamente a Síria teria vencido a Israel. Essa era a alegação da Síria. Então eles disseram: o Deus que vocês servem só pode livrá-los se for no monte. Se for no vale, esse Deus não pode livrar vocês. Então o homem de Deus aqui, o profeta de Deus, diz: olha, Deus vai dar vocês vitória de novo, para provar para os sírios que o nosso Deus, que o Deus de vocês, é Deus de vale e também é um Deus de monte. Esse é o nosso Deus. Ele vai estar com você quando você estiver no vale e ele também estará com você quando você estiver no monte. Quando na sua vida espiritual tudo não está indo muito bem, então não se condene, não se julgue que Deus não irá cuidar de você, porque ele é um Deus de monte, mas também é um Deus de vale. A nossa vida está nas mãos de Deus, está nas mãos do Senhor. Nosso futuro, nosso destino já está nas mãos dele. É que a questão é que quando nós atravessamos um vale, é um vale que está acontecendo na nossa vida, o inimigo ele se aproxima e ele fala que Deus não estará conosco, que o Senhor não nos livrará, que no vale você vai ficar deixado para lá. E que o nosso Deus apenas estará com você quando tudo estiver bem, quando espiritualmente você estiver muito bem. Aí é nessa hora que Deus estará com você. Mas isso não é verdade. A verdade é que o nosso Deus estará conosco também no vale. Em nome de Jesus, desconsidere a voz do inimigo, a voz da serpente. Acredite num Deus que não pode mentir e que é verdadeiro. Erga-se, levante-se hoje e acredite. Porque a nossa vitória, ela vem do Senhor. A nossa vitória, ela depende do nosso Deus. Está nas mãos dele. Então o inimigo quer colocar na nossa cabeça que Deus nos deixou, que Deus nos abandonou, que Deus se esqueceu de nós. E que nessa situação que nós estamos atravessando, nós estamos sozinhos. Nós estamos abandonados. Mas o Senhor está conosco. E a nossa vitória vem dele. A palavra de Deus nos vai perceber muitas promessas de proteção, promessas extraordinárias de que Deus estará conosco
no meio de uma grande batalha. Observe aqui, Salmo 18, versículo 29 e 30, está escrito assim: pois contigo desbarato o exército, com o meu Deus salto muralha, o caminho de Deus é perfeito, a palavra do Senhor é provada, ele é escudo para todos os que nele se refugiam. Olhe que promessa, que palavra extraordinária. O Senhor Jesus também disse, aqui em Mateus capítulo 11, versículo 28, 29 e 30, o Senhor disse para você pegar a sua carga, a sua bagagem, você não tem que carregar esse peso, leve a Jesus, entregue nas mãos dele, porque ele quer lhe dar alívio, ele quer lhe dar paz. O Senhor Jesus fala aqui em Mateus capítulo 11, versículo 28, 29 e 30, ele diz assim: vinde a mim todos que estáis cansados, oprimidos, e eu vos aliviarei. Tomai sobre vós o meu jugo, e aprendei de mim, que sou manso e humilde de coração, e achareis descanso para as vossas almas, porque o meu jugo é suave, e o meu fardo é leve. É nos vales que o inimigo aparece, falando que não vale a pena servir a esse Deus. É no vale que o inimigo sussurra, lança os seus dardos inflamados. Mas ele é o pai da mentira. E em nome de Jesus, você vai calar a voz do inimigo no vale. Ele diz: cadê o Deus que você serve? Olhe como que você está, solitário, sozinho, abandonado. Cadê Deus? Aonde que ele está? A ideia do inimigo é essa: será que vale a pena servir a Deus? Será que você está certo servindo esse Deus? Essa é a voz da cobra, da serpente. Olha o que diz aqui a palavra de Deus no livro de Isaías, capítulo 43, versículo 2. Quando passarem pelas águas, eu serei contigo. Quando pelos rios, eles não te submergirão. Quando passares pelo fogo, ele não te queimará. Nem chama algum arderá em ti, porque eu sou o Senhor teu Deus, o Santo de Israel. Que palavra extraordinária. Que o Senhor Deus abençoe a sua vida. Abençoe a sua família. Se você quiser colocar algum pedido de oração aqui logo abaixo dos comentários, nós aqui estaremos orando por você. A igreja estará orando por você. Que Deus te guarde, Deus abençoe, Deus guarde a sua família o tempo inteiro. Em nome do Senhor Jesus. Nós nos veremos no próximo vídeo. Deus abençoe.